O Primeira Hora está de volta com Parangolé. Que manda um abraço lá para dona Cleide. Hoje conheci ela pessoalmente. Um abraço para a senhora, né? Veio trazer o filho para trabalhar. Sabe aquelas mães que levam o filho na escola? Leva pra... Não, não veio trazer para trabalhar. Ela veio trazer ele com o carro, só isso. Abraço, dona Cleide. Ó, beijão gostoso aí para toda a família. Muito obrigado pelo carinho. Ô, gente querida do meu coração, vejamos aqui o nosso programa. Tem mais mensagens, sim. Bom dia, Parangolé. Tomando café, assistindo Primeira Hora. Gratidão a Deus pela chuva que caiu. Família Silva do bairro Presidente. E tem aqui um videozinho. Bom dia, Parangolé. Bom dia, Primeira Hora. Olha aí que presente lindo que ganhou do meu irmão Celso Amaral. Ó, som de água caindo, muito gostoso se ouvir. Amei. Dá pra pôr o áudio aí desse vídeo, então? Ó, Roseli Amaral do Interlagos. Pode pôr o áudiozinho? Hã? Tem o áudiozinho? Ah, não tem o áudio? Muito obrigado pelo carinho, viu? Beleza, gente? Prosseguimos com o nosso programa. Prosseguimos aqui com Primeira Hora. Depois de mais de 20 anos atuando em Cascavel, o Tenente Coronel Amarildo Ribeiro, do Corpo de Bombeiros, assumiu o comando em Foz do Iguaçu. Ele falou sobre essa nova missão na vida dele. Vejamos. O natural aqui de Ubiratã, né? Então eu me considero cascavelense de coração. E desenvolvemos o trabalho por cerca de 22 anos aqui na unidade, de tenente até major. E agora, agraciado, né, com a promoção, pelo reconhecimento pelo nosso comando do Corpo de Bombeiros, aí a gente é desafiado, né, agora a assumir uma grande unidade da corporação, que é o 9º Grupamento de Bombeiros Foz do Iguaçu. Estava sob o comando de um grande amigo, que é o Tenente Coronel Xinda, que agora assume o comando regional, então volta para Cascavel e eu vou para Foz do Iguaçu. E vamos dar continuidade, né, ao trabalho dele, né, como falei, é um grande amigo, então vamos dar continuidade ao trabalho e tentar dar a nossa forma de trabalhar, né, naquela unidade, fazer o nosso melhor, sempre agregando com a comunidade de Foz e de toda a região, também junto com os nossos oficiais e praças, para fazer o melhor trabalho possível para toda a cidade e região dentro do nosso ritmo de trabalho. Muito obrigado ao Tenente Coronel Amarildo. Coronel Xinda estava no comando do grupamento do Corpo de Bombeiros na cidade de Foz do Iguaçu e agora assumindo aí, né, o comando dos bombeiros em Foz, Tenente Coronel Amarildo, que nós conhecemos de longa data, um homem comprometido com as questões da sociedade, principalmente de trânsito, é um homem que conhece dos números de trânsito, dos levantamentos feitos, pelos atendimentos feitos. E Foz do Iguaçu, ó, recebendo carinhosamente o Tenente Coronel Amarildo Ribeiro, porque é uma pessoa do bem, uma pessoa do bem. Forte abraço para todos vocês de Foz do Iguaçu. Foi muito bom conviver com o senhor aqui, Tenente Coronel Amarildo Ribeiro, que até então era major da guarnição do Corpo de Bombeiros. Foi promovido e aí vindo para ele um novo desafio na carreira. E agora, prosseguimos aqui trazendo a participação do nosso colega Ismael Elias. Ele participa ao vivo com a gente para falar dos destaques do setor de segurança do fim de semana. Alô, Ismael Elias, venha para a tela, bom dia para você. E eu te pergunto, como é que foi aí o final de semana agitado, meu tranquilote? Temos aí as informações, é contigo, Ismael. Bom dia. Olá, Parangolé, bom dia, caro telespectador. Fim de semana movimentado no setor policial na região oeste do estado do Paraná, em Cascavel, Quedas do Iguaçu e também a notícia em Formosa do Oeste. Começo falando sobre um caso de uma chacina ocorrida em Quedas do Iguaçu. Foi na madrugada de sábado que a polícia militar foi acionada via 190, era por volta de 2 horas da manhã, para ir até uma região urbana, aliás, perímetro entre o urbano e interior de Quedas do Iguaçu. A informação era de 4 pessoas mortas, essas pessoas teriam sido executadas. No sábado à tarde, essas pessoas foram identificadas. Trago aqui os nomes dessas pessoas. Trata-se de J. Santos, de 19 anos, Florindo do Bonfim Aires, de 29 anos,
Eric Henrique Kolareski, de 20 anos, e César Padilha de Lima, de 18 anos. Os corpos foram liberados ainda no sábado à tarde para Quedas de Iguaçu, onde ocorreria o sepultamento destas pessoas. A Polícia Civil e a Polícia Militar ainda seguem investigando esse caso. O Major Cícero Tenório também conversou com o Grupo Tarobá de Comunicação, nos enviando um vídeo e relatando como deve funcionar a partir de agora por parte da Polícia Militar, especialmente naquele município. Vamos acompanhar o que disse o Major Cícero. Veja só. Nossas equipes táticas, compostas pela Rotan, e também nossos policiais do pelotão de choque farão policiamento, intensificarão policiamento, farão abordagens, desenvolverão operação para a gente combater crimes de toda a ordem. Qualquer informação a respeito desse fato pode ligar no 81, pode ligar no 97, pode ligar no 190, repassar que nós aí faremos a devido encaminhamento, daremos devido encaminhamento para que esses autores sejam levados aí à justiça. Esta é a fala do Major Cícero Tenório, responsável pelo 6º Batalhão de Polícia Militar aqui em Cascavel. Os policiais aqui da cidade de Cascavel. O Major Cícero Tenório também acabou falando sobre a situação muito grave, uma situação que assustou a população de Quedas de Iguaçu. E como disse ele, o reforço será muito maior agora na cidade de Quedas de Iguaçu, né, tentando combater a situação de morte que ocorreu naquela cidade. Mas não apenas essa situação, outras situações também. Falo de um caso de homicídio ocorrido aqui em Cascavel no sábado à tarde, e foi no bairro Cataratas que um homem morreu ao ser alvejado por disparos de arma de fogo. A informação que foi divulgada para a nossa equipe de reportagem, que dois homens teriam chegado ao local em um carro. Eles entraram dentro da residência da vítima e efetuaram vários disparos contra um homem identificado como José Valmir do Amaral, de 46 anos, que morreu na hora. O real alvo dos atiradores era o filho da vítima, segundo a Polícia Militar. Não há informações da motivação do crime. A Delegacia de Homicídios agora segue investigando esse caso para descobrir o que aconteceu. O Instituto Médico Legal foi quem fez o recolhimento do corpo do homem, identificado como José Valmir do Amaral, de 46 anos. Falo de um caso de imprudência no trânsito. Isso aqui ocorreu em Formosa do Oeste. O motorista embriagado, aliás, com sinais visíveis de embriaguez, estava em um veículo. Ele, dirigindo este veículo na cidade de Formosa do Oeste, acabou danificando a fachada de uma loja, abandonou o carro e depois fugiu. O veículo foi guinchado pela Polícia Militar. O condutor ainda não foi identificado. A polícia segue trabalhando para identificar ele, mas não deve ser muito difícil, porque havia os documentos no carro também. E agora a polícia é quem fará essa checagem de informações. A imagem que chama a atenção é o estado em que o motorista se encontra, demonstrando um perigo no trânsito e para a sociedade. Este fato foi registrado na madrugada de domingo em Formosa do Oeste. Falo de um caso de acidente ocorrido aqui em Cascavel agora. Três pessoas ficaram feridas em uma batida entre dois carros no cruzamento da rua Presidente, aliás, no bairro Presidente aqui em Cascavel. Olha naquela rua Itália, uma das principais vias da cidade. De acordo com as informações, o Massaveiro descia a rua Itália e o Palio na rua Áustria quando aconteceu a colisão. Não há informações sobre qual veículo furou o semáforo. Ali existe um sinal. O homem de 45 anos e uma mulher de 44 estavam no veículo Palio, tiveram ferimentos leves, pode-se dizer assim. O passageiro da Saveiro também sofreu alguns ferimentos. Todos foram encaminhados para as unidades de pronto atendimento. Encerro a minha participação falando de um caso de acidente na 277 em Céu Azul, uma colisão envolvendo um carro e uma carreta. O motorista deste veículo foi encaminhado em estado grave ao hospital de Céu Azul. A passageira foi identificada, ela foi, né, não resistiu e morreu na hora. O corpo foi recolhido pelo Instituto Médico Legal também. A passageira foi identificada como Fátima Aparecida Alves, de 44 anos. O motorista, de 53 anos, segue se recuperando dos ferimentos no hospital. Demais informações do setor policial estão no Tarobá News e ao decorrer da programação da TV Tarobá. Parangolé. Ok, muito obrigado a você, Ismael Elias, pela participação. Gente, é o seguinte, olha lá. Eu quero falar aqui para vocês, quero me ater a esse episódio de Quedas do Iguaçu. Quatro pessoas executadas. Primeiro, um agradecimento ao Major Cícero Tenório de Araújo por ter atendido aí a nossa equipe neste final de semana. Ele que responde interinamente pelo comando do 6º Batalhão, uma vez que o Tenente-Coronel Jorge Frítola está de férias, está curtindo esses dias merecidos de descanso
e o Major Cícero assumiu então interinamente o comando. Vejamos aí que foram 4 pessoas, elas foram executadas, braços amarrados para trás, 30 disparos contra os corpos, uma investigação daquelas já está sendo feita. Bom, primeiro passo era identificar as vítimas, foram identificadas. Pelo que consta, são todas de Quedas do Iguaçu. Agora, o que, que tem por detrás dessa execução? Queima de arquivo? Pergunto. Envolvimento em algum outro tipo de acontecimento desagradável? Vamos aguardar que provavelmente nesta semana a autoridade competente deverá se pronunciar a respeito desse que chamou a atenção do Paraná. Que não dizer também do Brasil, né? Uma execução assim, poxa, 4 pessoas, Quedas do Iguaçu, todo mundo lá com aquele ponto de interrogação na cabeça, valeu? E a gente prossegue o programa falando da SAF, que auxilia as famílias nos momentos mais difíceis, trazendo conforto e também tranquilidade, com profissionais capacitados à sua disposição para atender com excelência, respeito e dignidade. Mas não é só isso. Quem tem SAF tem vantagens exclusivas. Conta com apoio ortopédico sem custo por 90 dias. E ainda tem mais de 500 empresas conveniadas que dão descontos em saúde, lazer e outros serviços. Olha para a tela. A falta de espaço, a preocupação com o meio ambiente e a economia são os principais fatores que tornam a cremação uma opção inteligente. O cliente SAF pode fazer adesão ao plano de cremação a partir de R$ 25,00 mensais. Também dispomos do plano cremação particular parcelado em até 36 meses. Informe-se hoje mesmo no 0800 601 0035 ou através do nosso site www.planosaf.com.br. Plano SAF, a mão amiga da sua família. Plano SAF, a mão amiga da sua família. A direção do CEBEJA, Centro Estadual de Educação Básica para Jovens e Adultos, de Cascavel, está com as matrículas ao primeiro semestre de 2022 abertas para os alunos nos 3 períodos, manhã, tarde e noite. A inscrição deve ser feita no site da Secretaria Estadual de Educação até o dia 18 deste mês, 18 de janeiro. As universidades estaduais do Paraná definiram seus calendários letivos para 2022, com uma previsão de retorno às aulas presenciais, entre elas a UniOeste. Além disso, a estrutura da universidade aqui no Oeste também deve ser melhorada, já que um investimento de mais de 5 milhões de reais foram direcionados à instituição. Para falar sobre este e outros assuntos, recebemos aqui do estúdio do Primeira Hora o reitor Alexandre Weber. Alexandre, primeiro bom dia, seja bem-vindo. Tudo bem com você, bom Alexandre? Bom dia, Parangolé. Bom dia, amigos da Tarobá. É uma satisfação estar aqui. É toda nossa, Alexandre. Reitor, é o seguinte, vamos falar sobre este retorno presencial referente ao período 2021-2022. Qual a data prevista e quantos acadêmicos da UniOeste devem retomar as aulas presenciais de pós e graduação? É agora dia 24 de janeiro, está previsto o retorno presencial, né? No 3 de novembro nós começamos o ano letivo 2021, já tivemos vários cursos, já estavam presencial. Agora aproximadamente 13 mil alunos retomam a universidade seus estudos presenciais. Interessante. E quais medidas foram aí estabelecidas que possibilitaram essa retomada, Alexandre? A gente vem acompanhando, né, a evolução da pandemia e no final do ano passado ainda optamos por começar o início do ano letivo 21, dia 3 de novembro, ainda alguns cursos presenciais e alguns remotos. Tem uma comissão trabalhando, né, foi dentro das regras que a nossa Secretaria de Estado da Saúde tem preconizado, nós temos atendido todas essas demandas. Agora, Alexandre, este cenário de aumento de casos preocupa? E pode fazer com que a decisão seja revertida aí com relação ao dia do retorno? Com certeza nós temos uma grande preocupação, né? E a questão sanitária e a saúde dos nossos acadêmicos, professores e funcionários é a nossa prioridade. Se for preciso recuar, nós vamos recuar, né? Nós temos acompanhado ao longo de todo esse tempo, né, o nosso hospital, a demanda do nosso hospital. Agora, nos próximos 15 dias, é fundamental para entender o que vai acontecer. Porque o aumento de contaminação já aconteceu. Uhum. Se isso representar um aumento muito grande de internamento, com certeza você vai ter que recuar e aumentar as medidas restritivas.
Vejam só, telespectadores, a tabela completa com as datas de previsão de início das aulas presenciais em todas as instituições estaduais, vocês encontram no portal Tarobá News. Agora é o seguinte, vamos falar de investimentos, vamos falar de grana. Mais de 5 milhões de reais foram destinados para uma modernização das unidades acadêmicas da Unioeste. Estrutura, né, que estava aí defasada. Como que é esse dinheiro? Como que será usado e vem numa boa hora, Reitor? Esse número aumentou mais ainda. No dia 27 de dezembro tivemos mais uma liberação. Então, somando a essa, aí foram quase 10 milhões, 5 milhões aproximadamente em custeio e 5 milhões de investimento. Então, uma série de computadores, mobiliários, uma série de questões importantes que a universidade sempre está preparada, né? Existe normalmente uma liberação de recursos no final do ano. Uhum. Então, a universidade se prepara com registro de preço, só que esse ano o volume foi muito maior, né? E o próprio hospital nosso, nosso hospital universitário, também foi beneficiado nesse processo. Quer dizer, que o que era bom ficou melhor ainda. Ficou melhor. Nós iniciamos, vamos iniciar este ano, né, com uma série de despesas já garantidas, né? Nos próximos 3 meses, nós temos aí os nossos restaurantes universitários com recurso já empenhado, a terceirização de limpeza da universidade com recurso empenhado, bolsas da universidade com recurso empenhado. Então, isso facilita muito. Nós teremos 3 meses para planejar o resto do ano. Mas sem começar como sempre começávamos, né? Iniciar o ano correndo atrás de recursos para pagar a despesa vigente. Deu aquele fôlego, não tenha dúvida, né, Chante? Com certeza, vamos ter um início de ano, espero que a Covid não atrapalhe, vamos ter um início de ano um pouco mais tranquilo. Muito obrigado pela sua participação aqui no programa, seja sempre bem-vindo, ainda mais para trazer notícias como essa, né? Notícias positivas, né, Alexandre? Eu que agradeço, espero aí dentro dos próximos 15 dias estar trazendo notícias melhores ainda para o nosso hospital universitário. Muito obrigado. Está aqui, ó, o Alexandre falando, portanto, né, desse trabalho, dessa retomada. Evidentemente que a preocupação, né, com relação à Covid e, de acordo com o que foi perguntado e respondido, se for necessário, uma nova medida será adotada com relação a isso. Prosseguimos. Tem ofertas da Rede Mânica aqui no nosso programa. E eu chamo a sua atenção, você que se liga com a gente, dá uma olhada para a tela da economia. Janeiro com muito sol, calor e ofertas da Rede Mânica. Economia de verdade é aqui. E essa semana você compra. Conjunto Box King é gigante. Molas Pocket sai por apenas R$ 209,90 mensais. E tem muito mais. Roupeiro Blumenau, duas portas de correr, quatro gavetas. Tem kit espelho. Olha o preço. Só R$ 219,90 mensais e nenhum centavo a mais. É o mês de janeiro cheio de ofertas para você. Corra para a Rede Mânica e aproveite. Vem para cá. Mês de janeiro cheio de ofertas para vocês. Ofertas da Rede Mânica Móveis e Eletro, esperando por vocês segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado também. A região sente os reflexos que a estiagem severa tem causado na região. Em Santa Teresa do Oeste, produtores amargam prejuízos no campo e em algumas localidades, moradores, até a água para uso doméstico ficou escassa. Fernando Tuigo mostra pra gente. Uma safra de prejuízos. A soja foi duramente prejudicada pela falta de chuva. Em algumas lavouras, os grãos, embora na época da colheita, são minúsculos e de baixa qualidade. Nós ficamos praticamente 40 dias sem uma gota d'água aqui nessa lavoura. Então, devido ao calor e à falta de umidade no solo, forçou uma maturação forçada, né? A expectativa era colher 160 sacas por alqueire, mas, segundo Juliano, a realidade é de apenas 57. Nem dá para chamar de produtividade. Insuficiente para pagar o arrendamento da terra, que é de 70 sacas por alqueire. E o pior, não tem seguro. A tendência natural seria a colheita da soja para então acontecer o plantio do milho safrinha. Mas a crise hídrica é tão grave que o produtor já pensa em desistir da safra de inverno. Não temos condição. O solo está extremamente seco. Para a gente conseguir plantar o milho, deveria ganhar no mínimo 50 milímetros de chuva. E a chuva não cai. Fecha o céu,
As nuvens representam que vai chover e não chove. A área fica em Santa Teresa do Oeste, onde 40% da economia depende do agronegócio. Crise hídrica, prejuízo nas lavouras e previsão de impacto em outros setores. Por conta deste efeito cascata, a situação de emergência foi decretada no município. Se a gente não produzir, se prejudica todo o município. Em todos os setores a gente acaba perdendo. A importância de nós termos contribuir, tá ajudando o agricultor, é para que a economia nossa não sofra mais do que está sofrendo, né? E quem diria uma região que sempre foi farta em água viver a seca? A prefeitura se viu obrigada a investir na perfuração de poços artesianos. A gente já fez no interior nosso, são 7 novos poços, e uma previsão para dobrar esses poços. Com convênio junto ao governo do estado, convênio junto à Itaipu Nacional, mas grande parte disso com recurso próprio do município. Maria sentiu na pele o drama da falta de água. Aqui eu fiquei 3 meses sem nada de água, nem uma gota. Ia buscar lá do rio ali embaixo, tem uma casa ali que tem água à vontade. Daí ali nunca faltou, daí eu ia buscar lá. Ficava um dia inteiro enchendo galão para trazer para cima, para ter por uns dias água, né? Como que era a rotina em casa, a questão de chuveiro, lavar louça? Chuveiro não tinha. No banheiro dá descarga de baldinho. E foi complicado, foi vários meses assim, né? Do lado de fora da casa, um pluviômetro para medir os milímetros de chuva. Quando ela vier, é claro. Por enquanto, água mesmo, só a que vem do poço. Agora, usar consciente, né? Então, amigos, quem diria estamos vivendo um pouco daquilo que a maioria dos nordestinos vivem. Seca. Interessante que nesse final de semana, ali na região de Planalto e Capanema, uma chuva de granizo acumulou, olha, muito granizo por ali. Está destemperado o nosso clima, não tenha dúvida. Em Minas Gerais, por exemplo, muita chuva. Na Bahia, muita chuva, inclusive. Há previsão aí, a previsão do rompimento de uma barragem importante no estado de Minas Gerais. 90% de possibilidade disso ocorrer a qualquer momento, sem contar a tragédia que aconteceu lá no Capitólio, né? É isso aí. Então, gente, é demais o que nós estamos passando. Né? De um lado, muita chuva, de outro, escassez de chuva. E aí, vai dizer o quê? Vamos com a previsão do tempo? A condição de estabilidade segue elevada em todo o Paraná nesse início de semana. No interior, apesar da previsão de sol, existe a possibilidade de pancadas isoladas de chuva em alguns municípios. No litoral, as condições são favoráveis para acumulados mais significativos, inclusive com risco de alagamentos. As temperaturas continuam altas, principalmente no interior paranaense. Vamos ver na tela como ficam os termômetros para hoje. Cascavel, mínima de 16 e máxima de 30. Cascavel, mínima de 20, máxima de 32. Guaíra, mínima de 19, máxima de 31. Francisco Beltrão, mínima de 15, máxima de 29. Terra Roxa, mínima de 18, máxima de 32. E Palutina, mínima de 18 e máxima de 32. No decorrer da programação, a gente vai atualizando você com relação à previsão do tempo. E a novela das obras no Lago Azul segue em paradas, mas o município estipulou um prazo para que a empresa responsável pela execução do trabalho cumpra com o contrato. O Rogério Antunes está ao vivo e tem as informações para a gente. Bom dia, Rogério. Boa segunda, ótima semana. Uma abençoada semana para você, para Angolé, para toda a nossa equipe, o pessoal que acompanha a gente de casa, né? Pois é, mais um capítulo dessa longa história, como você bem disse, citou aí no estúdio, né? Uma verdadeira novela, até porque as obras por aqui no Lago Azul começaram em fevereiro do ano passado. A previsão de conclusão dos trabalhos era para o mesmo ano, ou seja, lá 2021, dezembro, né? Já estamos em janeiro e nada de trabalho concluído por aqui. O prefeito municipal de Cascavel, Leonardo Paranhos, esteve aqui ainda na última sexta-feira
deu aí um aval para a empresa, no caso, o prazo final para que a empresa venha hoje ainda para a conclusão e a retomada desses serviços por aqui. Até o momento a gente não viu nenhuma máquina trabalhando, mas ainda é cedo, não é 8 horas da manhã, a gente vai continuar por aqui nesse período da manhã, na expectativa que essa empresa apareça. Segundo os próprios moradores aqui dessa região, Parangolé, é sempre assim, a empresa ela aparece um pouco, faz uma etapa dos trabalhos. A gente percebe, por exemplo, aqui na rua Lagoa Rodrigues de Freitas, que só tem pedras por aqui, o meio-fio não foi totalmente concluído ainda. Outras vias, a situação é mais crítica ainda, porque só tem a terra mesmo, ou seja, nem a base para o asfalto aí, ela foi colocada aqui no local. Então a situação é bastante complicada, os moradores eles vêm reivindicando melhorias com relação à pavimentação por aqui há bastante tempo. O município então conseguiu contratar essa empresa, porém, de acordo com o próprio município, essa mesma empresa não tem cumprido os prazos. Ou seja, a empresa aparece um dia para trabalhar, o pessoal vem por aqui, de repente não estão mais aqui no local. E aí é uma situação que revolta e não é para menos, né? Até porque há anos na expectativa pelo asfalto, Parangolé, e por aqui só as pedras mesmo, nada de pavimentação, viu? Volto contigo aí no estúdio. Obrigado, Rogério. Que cenário, hein? Que cenário. Paciência tem limite, né, rapaz? Os moradores aí foram pacienciosos até agora. Eu imagino também que a administração, né, teve paciência com essa empresa. Está mais do que na hora. Olha a hora, olha a hora. A gente está mais do que na hora de concluir essa obra. Vamos ficar atentos, né? Hoje, amanhã, enfim, vamos acompanhar. Se de fato... Ó, tá difícil até pro cachorrinho subir ali, gente do céu. Tem um gatô ali, ó. Cachorrinho ali engatou uma terceira ali para subir, engatou uma primeira reforçada. Ah, Parangolé, com terceira marcha não sobe nem a pau, né? Engatou a primeira reduzida ali e subiu, viu? Meu Deus do céu, gente. Olha aí, este é o cenário mostrado nesse momento pela nossa equipe lá no Lago Azul. Vamos continuar, portanto, atentos nessa situação. Obrigado, Rogério Antunes. Olha, a gente vai para um rápido intervalo e voltamos rapidinho com a sequência do Primeira Hora.